Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Edmar Reis, estamos aqui diretamente do Gravatá e Navegantes, Santa e Bela Catarina. Bom pessoal, hoje estamos aqui para falar um pouquinho aí, as pessoas colocam no feed para a gente ir, falar um pouquinho aí como que é o custo de vida aqui em Navegantes. Hoje, né, infelizmente, as coisas estão muito caras, né? Todo mundo vê aí os altos preços que estão acontecendo com as coisas aí, né? Preços exorbitantes para o nosso, vamos dizer, pro nosso tipo de salário, né? Por que que eu falo isso? É porque encareceu demais. Ah, mas morar aqui na beira da praia é mais barato? Custo de vida aqui é bom? Não sei se é tão barato, não sei se é tão caro. Vou falar pelas coisas que acontecem aqui, que a gente compra, a gente vai nos mercados, né? Hoje, para se viver bem aqui, né, se gasta aí em torno aí de mais ou menos aí o aluguel, né? Porque muitas pessoas pagam aluguel, muitas pessoas vêm para cá para morar de aluguel, né? Outras não. Então, em torno aí de basicamente aí quase 3 mil reais. Ah, mas por que que você fala isso? O aluguel hoje aqui nessa parte que a gente tá aqui, ó, da Juvenal Mafra, né, o lado direito aqui, o aluguel tá em torno aí de 1.700 reais. O lado da praia aqui, né, que é esse da esquerda aqui, mais caro um pouquinho. Esse edifício Barium que a gente tá passando do lado aqui, o aluguel que hoje aqui não sai por menos de 1.800 reais. Ah, mas por que que você tá falando isso? Porque eu mesmo já fui procurar apartamento para alugar ali e a pessoa me pediu 1.800 reais. Entendeu? Isso há 2 anos atrás. 1.800 reais. Há 2 anos atrás. Aí tem esse monte de taxa que é cobrado, IGPM, não sei das quantas aí, que deixam as pessoas amarradas, né, com os altos preços aí, né? E hoje todo mundo vê aí a alta do preço do leite, do feijão, do tomate, né? Hoje para você fazer uma compra boa, né, você não gasta aí menos de 900 reais. Uma compra boa, que dê pro mês inteiro para você não precisar de cair no mercado, né? Se eu tiver errado, deixe nos comentários aí. O litro do leite, né, por incrível que pareça, tá em torno aí, pelo menos aqui, tem lugar aqui, tá cobrando 5,69 litro do leite. É um absurdo isso. Então o custo de vida encarece demais. Não, aqui na frente não pode, tem que ir na cadeirinha, senhor. Tem que ir na cadeirinha. O quilo da carne, né? O quilo da carne bem caro também. É isso mesmo, tem que ir na cadeirinha. Cadeirinha que é o assento ideal para neném, pra menininha do papai. Entendeu, pessoal? Então fica bem difícil, né? Né, a gasolina pelo menos aqui no sul do Brasil, acho que a gasolina é mais barata que o restante do Brasil aí, né? A gasolina aqui é mais, eu acho, mais em conta que até na minha cidade lá no sul de Minas, na época que isso, ó, em março, quando eu fui pra lá, né, a gasolina aqui tava 5,39. Então era 5 e pouquinho aqui. Lá na minha cidade lá era 6,70, quase 7 reais. Entendeu? Então a gasolina no sul do Brasil hoje, né, tá em torno de 5,40, 5,19, né? Falando agora em dia 29 de agosto de 2022.
gasolina ficou mais em conta aqui no sul do Brasil. Na rodovia tem vezes que você acha até mais barato um pouquinho. Na BR aqui, né? BR-101. Mas é o custo de vida aqui do jeito. A luz aqui, né? A luz aqui, né? A luz é dependendo do consumo, né? Então é, não tem como falar pra vocês. Então os aluguéis ali com relação agora a final do ano, temporada, assim, vão, se não tiver mais nenhum aumento, vai ficar mais ou menos essa proporção aí. Ah, mas tem vezes que você encontra aluguel mais barato, mais um pouquinho mais afastado da praia, 1 quilômetro, né? Ou um bairro mais afastado. Aqui no bairro Machado, São Domingos, são bairros bons de morar, mas são bairros longe da praia. Mas tem mercados bons lá, tem tudo, são bairros ótimos, tem vários conhecidos que moram lá. Você pode encontrar aluguel aí beirando R$1.000, R$900. Mas você vai ter que ir. Geralmente esses aluguéis não estão no anúncio, é mais por conversa, né? Indicação de alguém, uma outra pessoa que queira falar, que queira indicar. E é igual eu sempre falo, né, pessoal? Aluguel é dependendo do bolso de cada um, né? Todo mundo sabe onde o bolso aperta, né? Então não tem como eu. A gente indicar coisas, sendo que vai depender da condição de cada um. Mas hoje eu falo pra vocês que é mais ou menos essa faixa aí, beirando uns 3.000. Porque você vai ter que colocar aluguel, né? Isso eu tô falando, né, mãe? De custo de vida, né? Aí quem for trabalhar em Itajaí também, né? Quem for trabalhar em Itajaí a carteira assinada e morar em Navegantes ou vice-versa, tem que fazer um cadastro lá, tem acesso ao passe livre no ferry boat, né? O ferry boat dá esse, né, entre as cidades tem um acordo aí que dá esse acesso livre para você. Você vai ganhar um passe livre, né, para você fazer esse transbordo, né, esse translado de Navegantes para Itajaí ou de Itajaí para Navegantes. Isso já é com um acordo entre as cidades. Aí você pode usar tanto a balsa, que é aqui na São Domingos, né? Quanto no ferry boat do centro. Então, você tem duas opções aí. Esse aqui do Porto das Balsas aqui, que é do Navegantes, que é uma continuação ali do São Domingos. O ferry boat ele tá R$7. Ali no centro é 9, né? Aí vem depender muito da localização que você vai trabalhar, né? Pra andar em Itajaí e tudo mais. Pra andar em Itajaí e tudo mais, né? Aqui você vai sair perto da Reinaldo Schmidhausen, que é mais ali bairro Cordeiros, perto do Cordeiros, perto da Caninana, bairro São João, né? Então é pra quem trabalha ali perto, evita de passar no centrão de Itajaí. Aqui no centro de Navegantes é mais pra quem vai pra Camboriú ou Balneário ou vice-versa, né? Ou trabalhar no centrão ali de Itajaí. É um pouco mais caro ali. Ali é R$9. E funciona 24 horas por dia, né? Só que a partir aí das 9 horas por aí, ele já começa a ficar um tempo mais sem fazer aquele trânsito diário. Como assim, ele enche, em horários normais ele enche, já parte. Aí nesses horários, a partir das 21 horas, se não me engano, né, ele já começa a ter de meia e meia horas que ele começa a partir, mas é 24 horas por dia. Diminui a quantidade, né? Fica um ferry boat só. Durante o dia são dois. Dois não, né? São quatro. Quatro ferry boats, dois indo e dois voltando. E a partir desse horário fica somente dois. A cada aí 30 minutos. Ou dependendo de uma ocasião muito crítica.
de uma ambulância, de uma polícia, alguma coisa assim, que ele já nem espera, já pega e já parte. Então são situações aí, pessoal, aí vai de cada um, né? São dicas aí pra gente passar pra todos aí. Opções de empregos aqui em Navegantes, né? Site de anúncios aí, geralmente hoje site de anúncios de empregos aí. Geralmente pede muitas pessoas aí qualificadas para trabalhar nas áreas, né? Tá mudando um pouco essa percepção, né? Aqui tem muita empresa de logística, tem muita procura de pessoas que têm conferente, né? Tem manejador. Então são bastante ocasiões nessas circunstâncias. A área técnica é mais voltada aí, tem emprego específico também, mas geralmente pede mais para Itajaí, né? A gente vai entrar aqui na rua Secretário José Schubert Jr. Viemos conversando aí, né? Estamos aqui no centro já, para vocês verem. Centrão de Navegantes. Então foram algumas dicas aí, pessoal. Agora na temporada, agora baixar aluguel na cidade é muito difícil, porque agora tá na época do frio ainda. Geralmente, vou ser bem sincero pra vocês, geralmente você vai encontrar, mas assim, geralmente o povo prefere alugar mais pra temporada, porque é a hora que eles ganham mais dinheiro, né? Temporadinha aí. Temporada. A procura bem grande aí de apartamentos, de casas aí pra temporada aí, pra aluguéis e Natal, final do ano, é muito alto. A cidade é praticamente aí com 80 mil habitantes, fica aí com 200, 250 mil, 300, lota a cidade. É impressionante. Pra vocês verem, a gente colocou um vídeo no canal aí esse finalzinho de semana, aí, só da gente colocar o vídeo no canal no sabadão, feriadão aí, a praia já ficou bem movimentada. E quando eu comecei a gravar os meus vídeos aí, né, na temporada do final do ano passado, olha pra vocês verem aí, só vocês verem os vídeos antigos meus aí do final do ano passado, vocês vão ver o movimento que tava na praia. Um movimento muito grande. Então é... praticamente aí é muita procura mesmo. Aí pra você encontrar alguma coisa boa, só depois da temporada, só depois de março. É isso que eu tô falando. Não é que não vai deixar de encontrar, vai encontrar. Só que as melhores opções vão estar alugadas. Então, pessoal, essa aí foi algumas dicas aí do custo de vida aqui em Navegantes, né? Infelizmente, muitas coisas caras aí na cidade. Não na cidade, né? Nosso país aí tá... o custo de vida tá bem salgado. Mas aqui um pouquinho aí como que é... né? Alguma coisa de valores, né? Pra vocês de aluguel, alguma coisinha assim. Dando uma voltinha pela cidade. Deixe nos comentários aí como é que tá na região de vocês. Quem for assistir o vídeo aí. Esse vídeo aqui tá sendo gravado agora em dia 29, né? De agosto de 2022. Vai sair outros vídeos no canal aí sobre aluguéis para temporada aí. Assim que a gente finalizar lá, a gente vai postar esse vídeo aí.
Estamos no centrão de Navegantes. Vamos passar em frente ao ferry boat ali, saindo aqui da rua Aníbal Gaia, centrão. Dia bonito aqui em Navegantes. Domingão ontem aí começou desse jeito o dia aqui, porém, finalzinho da tarde, desabou chover e não parou, ventando e tudo mais. Tava 13 graus hoje de manhãzinha. Olha o ferry boat à direita. Do outro lado ali tá Jair. Olha os prédios imponentes lá. Agora a gente tá aqui na rua. Na rua não, né? Na Avenida João Sacavém. Centro comercial da cidade. Quem quiser alugar casas aqui em Navegantes ou pontos comerciais, várias corretoras de imóveis de nomes renomados aí. Tardinho, Adriano Carpes, Max, Navel. Atlântico, Valdecir Balbinó, entre outros aí. Quem gostou, deixa um like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para estar recebendo as informações aí. Agradeço muito a presença de todo no canal. Valeu! E uma ótima semana para todo mundo aí. Valeu! Fui!